Olá, tudo bem com você? Meu nome é Jack Santos e esse é o canal Conhecimento Vida Dinheiro. Estou recebendo muitas mensagens de vendedores dizendo que eles não estão conseguindo fazer a impressão das etiquetas de frete em massa. Então, eu vi que um vendedor conseguiu resolver o problema de um jeito alternativo, então eu vou compartilhar aqui com vocês, porque talvez funcione para alguns vendedores. E eu falo isso porque eu já percebi que muitos problemas que ocorrem na Shopee, certas soluções funcionam para uns e não funcionam para outros. Isso também pode ter relação com o fato de que cada um envia por meio de uma transportadora diferente. Então, se não funcionar para você, pode ser por isso. Então, ele sugeriu o seguinte: você vai em meus pedidos, que aqui vai ter a lista de todas as vendas que você fez, e vai verificar quais os produtos foram vendidos. Você pega o nome desses produtos que foram vendidos, vem aqui em envio em massa. Aqui nesse campo produto, digita o nome daqueles produtos que venderam um por um. Se, por exemplo, você fez a venda de 100 unidades de um determinado produto, você pega o título daquele produto, digita aqui e clica em procurar. E então, o vendedor falou que a partir dessa busca, ele conseguiu fazer a impressão em massa. Então, não custa nada você tentar para ver se vai funcionar para você. E então, independente do que acontecer, compartilhe aí nos comentários se funcionou ou não. Espero que essa informação tenha sido útil para você. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Até a próxima!